sou Milton Leite e trago aqui para vocês os comentários de a inconfundível voz de Mauro, cabelos ao vento, Betty. Pois é, Milton, você lembra daquele comercial antigo? Minha voz continua a mesma, mas os meus cabelos, quanta diferença. Eu queria mandar um grande abraço a todos os nossos amigos de casa, enquanto a gente aqui fica na expectativa do começo do jogo. Kirikesh. Lá vai ela pela lateral. Meteu a bola para o cara correr. Lá vai ela pela lateral. Espaço, com tanta gente dentro da área, tava na cara que ia ser difícil ser alguma coisa boa nesse lance. Olha só de onde ele mandou pra área. Ele seguindo em frente. O jogador foi derrubado, o juiz marca pênalti. O juiz não teve nenhuma dúvida em marcar esse pênalti. Essa é aquela tal da falta tática, falta de jogo, que você precisa fazer para evitar que tome gol. Gol! Para abrir o placar! Fez tudo com calma, como devia, um golaço. É o famoso pênalti que um goleiro não sai nem na foto. Bela cobrança. É difícil apostar contra esses caras. Olha a força de vontade desse time. Que beleza! O goleiro soltou a bola. A vida precisa ter sorte. Como aconteceu? A bola foi correnteada para ele. Não tinha como errar. Só podia fazer um gol.
virar o jogo, já conseguiu. Agora é administrar esse placar. O passe abriu o jogo pela lateral. Sensacional o passe, vem coisa boa por aí. A partida mal começou e já temos uma falta marcada. Seu melhor ataque, roubou a bola do adversário e foi para cima.
até o goleiro, a mãe dele, o cachorro, o presidente do clube, qualquer um não tinha como pegar essa bola. Que categoria, que frieza para finalizar desse jeito.
rodada. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. Deu tudo certo, o que foi planejado na Pranjuiz. Encerramos, senhoras e senhores, mais esta transmissão. Obrigado a você também, Mauro.